Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal. Pessoal, hoje o Cantinho da Cida está aqui para prestar uma homenagem aos nossos entes queridos que se foram. Que Deus os tenha em sua graça. E hoje aqui, a pedido de um inscrito do canal, eu vou fazer um sabão líquido potentíssimo, o melhor dos melhores. Carlos Alberto de Oliveira, de Maringá, Paraná, me pediu que eu fizesse um sabão líquido usando amido de milho. O amido de milho, gente, ele é potente para tirar manchas. Mancha de óleo, de graxa, de tinta. Uma maravilha, vocês vão amar. E nós vamos usar ele nessa receita, tá? Você, meu amigo, minha amiga, que está me visitando pela primeira vez, sejam muito bem-vindos aqui na nossa casa. Aqui nós somos uma família. Se você gostar desse tipo de vídeo, deixe aqui sua inscrição para nós, que nós vamos adorar. Deixa aquele joinha, que é fantástico, tá? E vamos lá para a nossa receitinha de hoje. Olá, pessoal. Vamos ver aqui o que nós vamos precisar para essa receita? Nós vamos precisar para essa receita 500 gramas de soda cáustica de boa qualidade. Essa aqui é 96,99%. Um excelente soda. Vamos precisar 2 litros de óleo. 2 litros de óleo, pode ser o novo ou o usado. 1 quilo de sabão em pó. Qualquer sabão em pó que vocês tenham na casa de vocês, bem baratinho, tá? 1 quilo de sabão em pó. 1 litro de álcool, etanol, tá? O etanol. 300 gramas de amido de milho, que eu vou dissolver em 1 litro de água. 420 gramas de tira-manchas. Pode ser o líquido ou pode ser aquele de pozinho, tá? 300 ml de pinho-sol. Eu vou usar esse azul aqui para dar um colorido no nosso sabão. 500 ml de água sanitária. Qualquer água sanitária que vocês tiverem aí, tá? Eu vou usar de limão. 250 ml de glicerina. Essa glicerina é a caseira. Eu tenho no canal, tá? Vou usar... Aqui tem 200 ml de anil. Anil, né? E eu vou usar 100 ml. Eu vou usar metade desse frasco aqui, tá? Um detergente. Bicarbonato de sódio. Eu vou usar 100 gramas de bicarbonato de sódio. Tá? E esses são os nossos ingredientes. Pessoal, água eu vou colocando aos poucos, tá? E vou falando para vocês qual a quantia exata de água. Porque são tantos líquidos que a gente vai colocando que só no final que a gente vai ter uma quantia exata de quanto de água nós colocamos. Vamos lá, pessoal, para a nossa receita. Aqui, pessoal, nesse balde eu tenho 60 litros de água à temperatura ambiente. Aqui, já fervendo, eu tenho 5 litros de água fervendo, ó, vamos usar também, tá? Pessoal, antes de iniciar nossa receita, vamos colocar nossas luvas, a máscara. A melhor máscara para fazer esse tipo de sabão é essa máscara, que é cirúrgica, é o N95, tá? É a melhor máscara que tem, tá bom? Aqui nesse balde, eu vou colocar 1 litro de água, e vou colocar também nossas 500 gramas de soda cáustica boa qualidade. Vamos dar uma mexida e vamos deixar ela dissolver sozinha. Pessoal, a nossa soda já dissolveu, ó. Agora vamos acrescentar aqui os nossos 2 litros de óleo. Pessoal, já vamos colocar aqui o nosso álcool etanol, 1 litro, tá? Pessoal, vamos ver, mexer aqui até virar uma pasta, tá? Ó, mudou de cor.
O segredo do sabão líquido para não ficar o cheiro de óleo é mexer, tá? Coloquei em cima de uma cadeira aqui, fica mais fácil de mexer. Tem que mexer muito, senão seu sabão não dá conta, tá? Ó, já tá uma pasta. Ó, agora eu vou começar a dissolver, ó. Vou buscar minha água fervendo. Fervendo e vou mexendo. Não tenha preguiça de mexer, pessoal, senão o sabão de vocês não dá certo. Muita gente me passa mensagem falando, ah, Cida, meu sabão não deu certo. Tem que mexer, não pode ter preguiça, não. Ó, já dissolveu completamente, tá vendo? Agora eu vou começar a acrescentar água fria aqui. Vou acrescentar 1 litro de água fria e vou mexer. Três litros de água fria eu vou acrescentar. Ó, nesse 1 litro de água aqui, ó, eu vou acrescentar o nosso amido de milho, tá? 300 gramas de amido de milho. Vou dissolver aqui, tá? Vamos dissolver o amido de milho aqui para colocar lá no nosso sabão. Pessoal, aqui no nosso sabão, já vou começar a acrescentar os outros ingredientes, tá? E vamos mexendo. Primeiro de tudo, eu vou acrescentar aqui o nosso sabão em pó. Pode ser qualquer sabão em pó, tá? Vou acrescentar o azul aqui, porque eu paguei ele baratinho. Mexer aqui, né? Vou acrescentar aqui também agora, pessoal, 100 gramas de bicarbonato de sódio. Pessoal, tô trocando de vasilha, viu? Agora eu vou colocar o meu tira-manchas. Mexe até dissolver, viu, pessoal? Até dissolver. Pessoal, agora eu vou acrescentar o meu detergente. E agora, vou acrescentar a nossa glicerina. Essa glicerina é poderosa, viu, gente? Agora eu vou acrescentar o meu alvejante. Minha água sanitária. Vou acrescentar agora o meu pinho-sol. Cheirinho maravilhoso esse pinho-sol. Vamos acrescentar agora o nosso amido de milho, dissolvido em 1 litro de água. Tá espumando, não tá? Olha só que maravilha. Agora nós vamos acrescentar naqueles 60 litros de água. Só nós vamos deixar descansar esse sabão durante 24 horas, tá? Amanhã eu volto mostrando pra vocês como é que ele está e a consistência dele, tá ok? E ver quantos litros que deu de sabão. Pra baixar essa espuma aqui, nós vamos deixar ele descansar. Tadinho, né? Nós batemos tanto nele. Vamos deixar ele descansar agora, tá? E amanhã, pessoal. Pessoal, faz umas 6 horas que eu fiz esse sabão com vocês, né? Tava cheio de espuma. Voltei aqui pra mostrar pra vocês, ó. A espuma já baixou totalmente, tá vendo? E eu voltei aqui pra gente já colocar o corante nele, tá? Vamos colocar?
Eu estou colocando o anil, tá? O anil líquido. Se vocês forem colocar pedrinha, vocês podem colocar umas 5 pedrinhas aqui. Amanhã eu volto engarrafando e mostrando para vocês quantos litros que rendeu esse potente sabão líquido caseiro. Tá ok? Até amanhã. Pessoal, vamos olhar aqui como é que ficou o nosso sabão, olha, depois de 24 horas, tá? Olha que coisa mais linda que ele ficou, gente. Olha só, gente do céu, estou apaixonada por esse sabão. Ele está numa consistência ótima, não vou precisar mais colocar água, viu, gente? Agora, se alguém quiser colocar, pode colocar. Olha que coisa mais linda, ó. Eu vou engarrafar ele e vamos ver quantos litros de sabão que deu, tá? Olha só que maravilhoso. Meus queridos e minhas queridas, deram 75 litros de sabão super potente. Olha que maravilha. Uma maravilha, pessoal. Faça, que vocês vão ficar apaixonados. Um sabão cheiroso, espuma, espuma, que é uma beleza. Vou fazer o teste agora com vocês. Vamos lá? Nesse dia de finados, a gente tá aqui fazendo sabão. Pra fazer uma rendinha, né? Os que se foram, tá melhor do que nós, porque nós temos que trabalhar muito pra sobreviver, né, gente? E vamos orar, rezar pelos nossos entes queridos, tá? Fica aí minha dica de hoje para todos vocês. E aí, pessoal? Gostaram da nossa dica de hoje? Fantástica, né? Top de linha demais! Pessoal, faça esse sabão, vocês vão adorar. Porque é um sabão que limpa até pensamento. Gente, eu nunca vi um sabão maravilhoso desse. Eu me encantei com ele, tá bom? Você, meu amigo e minha amiga que está me visitando pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Inscreva-se no canal se você gostou desse vídeo. Deixe aquele joinha para mim que eu vou ficar muito feliz. Tá? E faça esse sabão que ele é potentíssimo. Maravilhoso. Fica com Deus, você e a sua família. Até a próxima.